Por volta de 1500 de Cristo, nos terraços elevados do Palácio Real em Jerusalém, onde o sol poente tingia de ouro envelhecido as pedras calcárias antigas, o ar pairava denso e impregnado pelo aroma acre de incenso queimado nos altares distantes do templo, ainda em construção, e pelo sussurro seco do vento que varria as colinas rochosas de Sião. Davi, o ungido do Senhor, o pastor que se tornara rei, o matador de gigantes cuja harpa ainda ecoava nas noites de vigília, reclinava-se sobre os balaústres de cedro libanês, importado a custo de caravanas exaustas e camelos ofegantes. Seus músculos, outrora tensos como cordas de arco na batalha contra os filisteus, agora relaxavam numa lassidão pecaminosa. O peso da coroa invisível pressionando suas têmporas como uma febre lenta. O suor perlava sua fronte, salgado e quente contra a brisa crepuscular que carregava o cheiro de oliveiras retorcidas e terra árida, enquanto seus olhos, profundos como poços de águas quietas, vagavam preguiçosamente sobre a cidade que Deus lhe dera. Uma tapeçaria de telhados de barro, fumaça de fogueiras familiares e o murmúrio distante de rebanhos sendo recolhidos. Naquele instante, você sente o calor abafado do Oriente Médio pressionar contra sua pele como uma mão invisível, o coração de Davi batendo num ritmo preguiçoso, alheio ao chamado das trombetas de guerra que ecoavam nos vales, pois era a primavera, tempo em que os reis marchavam contra os inimigos. Mas ele, o leão de Judá, permanecera no leito real, enredado em lençóis de linho fino, tecidos por mãos de virgens fenícias. Seus pensamentos, um turbilhão de glórias passadas, o rugido do filisteu Golias caindo como torre abatida, o óleo de Samuel escorrendo por sua face jovem nas colinas de Belém, agora se dissolviam numa névoa de contentamento carnal, uma rebelião sutil contra o jugo da obediência que o Senhor lhe impusera desde os pastos verdejantes de sua juventude. O reino florescia. Joabe, seu sobrinho de braços como troncos de carvalho, comandava legiões invencíveis nos confins de Moabe e Edom. Os arados sulcavam terras outrora estéreis, e os celeiros transbordavam de trigo dourado colhido sob céus de bronze. Mas ali, no terraço, o ar carregava um presságio inaudível, um silêncio que precedia a tempestade, como o instante antes do trovão que rasga os céus sobre o deserto de Judá. Davi ergueu-se devagar, os pés descalços sentindo o calor retido nas lajes, cada passo ecoando o cansaço de um homem que carregava o peso de uma nação nas costas arqueadas, e inclinou-se mais sobre o parapeito, os olhos atraídos por um movimento fluido abaixo, nas dependências de uma casa adjacente, onde a luz das tochas dançava como espíritos errantes. O vapor subia em espirais preguiçosas do tanque de água, misturando-se ao perfume de mirra e aloés que as servas haviam espalhado sobre a superfície espelhada, enquanto Betsabé, esposa de Urias, o hitita, mergulhava seu corpo nu nas águas mornas, a pele oliva reluzindo como mármore polido sob o luar nascente. Seus cabelos negros, longos como cachoeiras noturnas, colavam-se às costas curvas, e o ar ao redor dela pulsava com o som ritmado de sua respiração profunda, aliviando o cansaço de um dia gasto em teares e panelas de barro, sob o jugo das normas antigas que prendiam as mulheres aos umbrais das portas. Urias, seu esposo, guerreiro de elite nas fileiras de Joabe, partira ao amanhecer com o exército para sitiar Rabá dos Amonitas, deixando-a sozinha naquela casa modesta, cujas paredes de adobe rachado exalavam o cheiro terroso de chuva recente. Betsabé sentia o calor da água envolver suas coxas como um amante ausente, os músculos relaxando num abandono inocente, alheia aos olhos que a devoravam do alto. Davi, imóvel como uma estátua de basalto,
sentiu um fogo profano acender em suas entranhas, o sangue correndo quente pelas veias, pulsando contra as têmporas em um ritmo febril que abafava o sussurro da consciência. Não cobiçarás a mulher do próximo. Ecoava a lei de Moisés em algum recôndito de sua alma, mas era sufocado pelo rugido da carne faminta. Seus dedos crisparam-se no balaústre, as unhas cravando na madeira áspera, enquanto ele inalava o ar noturno agora carregado de um aroma inebriante, imaginário, de pele úmida e flores silvestres. O coração do rei martelava como tambores de guerra distantes, cada batida, uma traição ao pacto com o Eterno, que o escolhera dentre seus irmãos para pastorear Israel como a velha vinha. Quem é aquela? Murmurou para si mesmo, a voz rouca escapando como fumaça, e ordenou a um servo próximo, um eunuco de pele escura e olhos baixos, que investigasse. O servo, cujos pés descalços levantavam poeira fina ao correr escada abaixo, retornou ofegante, o suor escorrendo pelo rosto marcado por cicatrizes de batalhas antigas. É Betsabé, filha de Eliã, esposa de Urias, o hitita. As palavras caíram como pedras no peito de Davi, mas em vez de recuar, ele avançou na senda da rebelião, o desejo tecendo uma teia pegajosa em sua mente, onde visões de seu corpo nu se entrelaçavam com memórias de Saulo, perseguindo-o nas cavernas de En-Gedi. A noite avançava, o céu de Jerusalém salpicado de estrelas como brasas espalhadas por mão divina. E Davi, consumido por um tormento que roía suas entranhas como ácido, enviou mensageiros, homens de confiança, cujas sandálias gastas pelo deserto ecoavam nas ruas empedradas vazias, evitando os guardas sonolentos nos portões. Eles desceram os degraus íngremes do palácio, o ar frio da madrugada mordendo suas peles expostas, carregando o cheiro de óleo de unção que Davi havia derramado sobre suas cabeças em rituais de lealdade. Betsabé, agora enrolada em um xale de lã tingida de púrpura, sentiu o tremor de inquietação quando a porta de sua casa rangeu sob mãos estranhas. O vento noturno invadiu o lar, trazendo o aroma distante de torres de vigia e o clangor longínquo de sinos de ovelhas. O rei te chama, disseram os mensageiros, vozes baixas como sombras. E ela, obediente às hierarquias imemoriais de um povo onde o monarca era a sombra de Deus na terra, seguiu-os, o coração acelerado num misto de temor reverente e curiosidade proibida. Seus pés descalços pisavam a poeira úmida das ruas, cada passo enviando vibrações suaves por suas pernas, enquanto a lua projetava sua silhueta alongada nas paredes de casas adormecidas, onde maridos e esposas sonhavam com safras abundantes e vitórias sobre amalecitas. No palácio, Davi esperava em aposentos iluminados por lâmpadas de barro cheias de azeite de oliva prensado em lagares de Hebrom, o ar espesso com o perfume de jasmins do Éden real e o suor de servos ansiosos. Quando Betsabé entrou, o véu caindo de seus ombros como pétalas murchas, ele a viu não como esposa de outrem, mas como fruto maduro pendendo de uma videira selvagem. Seus olhos se encontraram, e o silêncio entre eles vibrou com eletricidade profana. O fôlego dela entrecortado ecoando o dele, ambos prisioneiros de um instante que rasgaria o tecido do destino. Você sente o calor de seus corpos se aproximando, o ar carregado de expectativa pecaminosa, enquanto Davi estende a mão, os dedos tremendo levemente contra a suavidade de sua pele, e a conduz para o leito de marfim entalhado, onde lençóis de linho egípcio se enredam em um abraço ilícito. O adultério consumou-se devagar. Cada toque uma lâmina contra o coração de Deus, os gemidos abafados misturando-se ao canto noturno de grilos nos jardins reais, enquanto fora, a cidade dormia alheia à fissura que se abria no trono de Israel.
Semanas se arrastaram como sombras alongadas no vale de Cedron, o ventre de Bet-Sabé inchando com a semente proibida, um segredo que pulsava como ferida aberta sob as vestes soltas. O pânico rastejou pelo palácio como névoa matinal, impregnando os corredores de mármore com o cheiro acre de medo e artifício. Davi, atormentado por noites insones, onde visões de julgamento divino, o arca da aliança tremendo em Kiriat Jearim, assombravam seus sonhos, convocou Joabe das linhas de frente em Rabá. Envie-me, Urias, ordenou por meio de um mensageiro montado em mula veloz, cujos cascos levantavam nuvens de poeira vermelha nas estradas sinuosas. Joabe, com sua barba emaranhada de suor e sangue de batalhas, acenou em obediência, os olhos semicerrados, calculando as manobras do rei. Urias chegou ao entardecer, exausto, o corpo marcado por cicatrizes frescas de lanças amonitas, o cheiro de terra revirada e fumaça de fogueiras de cerco grudado em sua túnica rasgada. Ele prostrou-se ante Davi no salão do trono, onde tapeçarias fenícias retratavam vitórias sobre cananeus, o ar pesado com o odor de incenso de mirra e o eco de suas botas enlameadas. Como vão as coisas na guerra? Indagou o rei, fingindo interesse marcial, enquanto os servos derramavam vinho de Sidom em taças de ouro. Urias ergueu-se, os músculos rígidos protestando contra o cansaço, e respondeu com voz firme como rocha de Gileade: A arca está na tenda, ó rei, e os guerreiros jejuam. Como eu poderia ir à minha casa, comer, beber e deitar-me com minha mulher? Vivo ou morro com meus irmãos? Suas palavras, impregnadas da lealdade forjada nas fornalhas de Afeca e Gilboa, cortaram Davi como espada de dois gumes, revelando a hipocrisia do rei que enviara homens à morte enquanto cobiçava a esposa alheia. Naquela noite, Davi ordenou um banquete, o salão ecoando com harpas e flautas de cana, o vinho fluindo como rios de Canaã em festa. Urias bebeu até o delírio, os olhos vidrados, o corpo cambaleando como junco ao vento. Mas, quando os servos o conduziram à porta de Bet-Sabé, ele recusou, deitando-se à entrada da casa do rei entre os guardas, o chão frio de pedra mordendo suas costas, o ronco dos cães de vigia misturando-se ao seu sono inquieto. Você sente o cheiro azedo do vinho em sua respiração, o peso da honra inabalável ancorando-o à poeira, enquanto Davi, do terraço alto, observava a recusa com fúria crescente, o pecado enraizando-se mais fundo como erva daninha em solo fértil. Dias se sucederam em agonia velada, o sol escaldante de Judá batendo impiedoso sobre as muralhas, e Davi, com mãos trêmulas que outrora empunharam a funda contra Golias, escreveu uma carta selada com seu anel real. Ponha Urias na vanguarda da batalha mais feroz e retire-se para que ele seja ferido e morra, entregando-a ao próprio Urias para Joabe, numa traição que ecoava a de Caim contra Abel nos campos ancestrais. Urias partiu ao amanhecer, o cavalo bufando vapor quente, carregando sua sentença mortal sem saber, os olhos fixos no horizonte de colinas pedregosas, onde abutres circulavam em céus de cobre. Em Rabá, o cerco rugia. Catapultas amonitas arremessavam pedras como trovões de Baal. O ar denso, com gritos de agonizantes e o fedor metálico de sangue encharcando a terra. Joabe, obediente ao jugo do rei, posicionou Urias na frente, onde flechas choveram como pragas do Egito, perfurando sua couraça, o impacto rasgando carne e osso num jorro quente que manchou a poeira. Urias caiu devagar, os joelhos dobrando como palmeiras ao vento, o último fôlego escapando em um gorgolejo rouco, os olhos vidrados fixos nas estrelas distantes de Sião, enquanto companheiros o cobriam com mantos rasgados, o silêncio da morte envolvendo o campo como sudário.
Joabe enviou mensageiros a Davi, narrando a batalha com voz grave no salão real, omitindo a perfídia para poupar a ira inicial do rei. Urias, o hitita, pereceu. Davi assentiu, o alívio lavando sua alma como chuva em deserto. Mas o peso da culpa começava a corroer. Um verme invisível no fruto da vitória. Betsabé, informada pelos servos de luto, rasgou suas vestes de linho, o pranto ecoando pelas ruas como uivo de chacal, o corpo curvado em dor crua, unhas cravando a terra úmida do túmulo fresco de Urias, no cemitério dos heróis hititas. Dias de purificação ritual passaram, o ar carregado de sal de lágrimas e cinzas de incenso, até que Davi a tomou por esposa. O casamento selado em silêncio opressivo, o ventre inchado abrigando o fruto do pecado sob o manto real. Mas o Senhor, cujos olhos tudo veem das alturas do Santo dos Santos, enviou Natã, o profeta de barba branca, como neve do Hermon, e olhos flamejantes como fornalhas de refino. Natã adentrou o palácio numa manhã de névoa, o cajado de madeira de acácia batendo ritmicamente nas lajes polidas, o ar impregnado pelo cheiro de pão ázimo recém-assado nas cozinhas, e o murmúrio de cortesãos intrigantes. Davi, reclinado em seu trono de ébano, sentiu um calafrio percorrer sua espinha ao vê-lo, como o vento gélido que desce das montanhas de Moabe, pressentindo o julgamento iminente. Ouvi uma parábola, ó rei, começou Natã, a voz ressonante como trombetas do Sinai. Havia um homem rico com rebanhos incontáveis, e um pobre com uma cordeirinha que lambia suas mãos e dormia em seu seio. O rico, em vez de sacrificar do seu, roubou a cordeira do pobre para banquetear o visitante. Davi irrompeu em fúria, as veias inchando no pescoço, o punho cerrando-se como garra de leão. O homem é digno de morte. Restaura o cordeiro quádruplo. Então, Natã cravou os olhos no rei, o dedo ossudo apontando como espada de querubim. Tu és o homem. Assim diz o Senhor. Eu te ungi rei sobre Israel. Te livrei das mãos de Saul. Te dei a casa de teu senhor e as mulheres dele em teu seio. Por que desprezaste a palavra do Senhor, fazendo o que é mal aos seus olhos? Mataste Urias à espada dos amonitas e tomaste sua mulher. A espada nunca se apartará de tua casa. O salão petrificou-se em silêncio atordoado, o ar espesso como sangue coagulado, enquanto Davi caía de joelhos, o rosto contra a terra fria, o peito arfando em soluços que rasgavam a alma. Pequei contra o Senhor. Você sente o chão tremer sob o peso da confissão, o cheiro de terra úmida misturando-se ao suor de terror divino, enquanto Natã prosseguia. O Senhor perdoou teu pecado. Não morrerás, mas a criança que nasceu morrerá. O veredito caiu como machado sobre cedro, e Davi rasgou as vestes reais, cobrindo-se de saco áspero que mordia a pele, jejuando em agonia pelos 7 dias em que o filho agonizava, sua pele pálida como pergaminho. O choro fraco ecoando pelos corredores como lamento de nação em exílio. No 7º dia, a morte veio em silêncio, o corpinho imóvel nos braços das amas, e Davi, erguendo-se, lavou-se, ungiu-se com óleo de santidade e adorou no tabernáculo, desafiando a morte com fé no pacto eterno. As consequências desabaram como avalanche das colinas de Efraim, marcando a casa de Davi com o estigma da espada prometida. Anos se passaram em tensão velada, o palácio ecoando com risos infantis e intrigas sussurradas, o ar carregado de perfumes de rena e o clangor de espadas em treinamento. Amnon, o primogênito de Davi, de coração torcido como oliveira storm-beaten, cobiçou Tamar, sua meia-irmã de beleza como lírios do Saron, cujos cabelos cascateavam como fios de ouro negro e olhos brilhavam com inocência de gazela. Jonadab, primo astuto de lábios melífluos, instigou o plano.
Finge doença, ó príncipe, e pede que Tamar te sirva pães em teu quarto. Amnon obedeceu, reclinando-se em leito de marfim, o corpo fingidamente fraco, exalando o cheiro febril de ervas medicinais, enquanto Tamar entrava com travessa fumegante, as mangas bordadas roçando os braços. Ele a agarrou com mãos vorazes, o quarto fechando-se em escuridão profana, o grito dela rasgando o ar como pano rasgado. Não, irmão, tal coisa não se faz em Israel. Mas a violência consumou-se, o corpo dela lançado à rua como imundície, as cinzas de luto polvilhadas nos cabelos, o pranto ecoando pelos jardins reais, onde pássaros cantavam alheios. Absalão, irmão de Tamar, de beleza como anjo e coração fervendo de vingança, acolheu-a em silêncio gélido, os músculos tensos sob a túnica, planejando nos recôndios da mente o sangue que lavaria a desonra. 2 anos se arrastaram em ódio fermentado, o sol de Judá queimando impiedoso, até a tosquia das ovelhas em Baal-Hazor, onde Absalão convidou os príncipes para banquete regado a vinho de Reucate, o ar denso com o balido de rebanhos e o crepitar de fogueiras. Amnon, embriagado, riu até que a espada de Absalão cortou sua garganta num jorro escarlate, o corpo convulsionando na poeira vermelha, os irmãos fugindo em pavor como gazelas perseguidas. Davi, no palácio, rasgou as vestes pela enésima vez, o coração dilacerado pela espada que Natã profetizara, o cheiro de sangue imaginário impregnando suas narinas. Absalão fugiu para Talmai, em Gesur, 3 anos de exílio onde o vento do deserto carregava ecos de lamentos familiares, enquanto Davi, envelhecido prematuramente, barba grisalha como nuvens de tormenta, chorava em segredo nos aposentos, o peso da culpa multiplicando-se como pragas sobre o Nilo. Joabe, astuto como serpente, intercedeu com cevada ceifada em campo ardente, convencendo o rei a perdoar, e Absalão retornou. Mas o veneno da rebelião envenenava suas veias. Sua cabeleira magnífica, cortada a cada 2 anos em rituais de peso de ouro, simbolizava a vaidade que eclipsava a glória do Senhor. 4 anos de frieza palaciana, olhares desviados nos salões de colunas de cedro, até Absalão incendiar o campo de Joabe, com cevada flamejante, forçando reconciliação hipócrita. Então, montado em mula veloz, com cabelo esvoaçante como estandarte de revolta, proclamou-se rei em Hebrom, o ar ecoando com trombetas falsas e aclamações de tolos. O reino rachou. Aitofel, conselheiro outrora leal, traiu com sabedoria amarga, e Davi fugiu descalço pelas encostas do Cedron, pés sangrando em espinhos, o coração partido como tabuinhas da lei, quebradas por Moisés. Levante-se, ó Senhor, e os abata. Orou no deserto de Midian, enquanto Ziba mentia com pães e uvas, e Susã, esposa de Aitofel, tecia tramas nos teares de segredos. Absalão, em Jerusalém, tomou as concubinas de Davi na varanda real, sob tenda de cores vivas, o ato público rasgando o manto da casa de Davi como profetizado, o gemido delas misturando-se ao vento que uivava sobre Sião. A batalha final rugiu na floresta de Efraim, carvalhos anciãos testemunhando o caos, o chão encharcado de sangue de israelitas e judeus, o ar fétido com entranhas expostas e gritos de moribundos. Absalão, cavalgando mula selvagem, enredou os cabelos longos nos galhos baixos de uma terebintina, o corpo suspenso como troféu de julgamento divino, pernas debatendo-se no vazio, o coração exposto pulsando em agonia. Joabe, com lança de 3 pontas cravada no peito rebelde, perfurou o traidor 3 vezes, o sangue jorrando quente sobre a terra amaldiçoada, enquanto um soldado menor o atingia em solidariedade tardia. A cabeça caiu com peso surdo, os cachos outrora gloriosos agora empoeirados de vermelho,
E Joabe soprou a trombeta de vitória. O silêncio da floresta engolindo os soluços de Ahimaás. Davi, escondido na cidade de Maanaim, sob tendas de cabras montanhesas, esperava notícias com alma suspensa. Quando o Cusita anunciou: Alegra-te, ó rei, pois o Senhor te vingou, Davi irrompeu em lamento primal. Absalão, filho meu, quem me dera ter morrido por ti? Meu filho, Absalão. Seus soluços ecoaram pelas ravinas rochosas, o peito convulsionando como ferido em batalha, o cheiro de oliba no ritual misturando-se ao suor de dor irreparável. Você sente o vazio abissal da perda, o silêncio que se segue ao julgamento, onde misericórdia e ira do Eterno se entrelaçam como videiras em treliça antiga. O reino ferido, mas preservado pelo pacto inquebrantável. As gerações marcadas pela lição gravada em sangue. A rebelião colhe turbilhão, mas a confissão abre portas de redenção. O sol poente tingia as colinas de púrpura, e Davi, rei quebrantado, erguia os olhos aos céus, onde o Deus de Abraão tecia fios de graça em meio à ruína. Ato 2. O retorno do rei quebrantado. Nas tendas de Maanaim, onde o vento serrano carregava o sal do Jordão distante, o lamento de Davi infiltrava-se nas almas dos guerreiros como veneno em vinho envenenado. Joabe, o matador de ferro, irrompeu na câmara real, o rosto marcado por cicatrizes de batalhas sem fim, o cheiro de sangue seco ainda impregnado em sua túnica rasgada. Levanta-te, ó rei! Trovejou ele, a voz como trovão sobre o Hermon. Ou o teu filho traidor, pendurado como carniça na terebintina, fará com que todo Israel te abandone esta noite. Teus servos, que arriscaram gargantas por ti, agora gemem em silêncio, vendo-te prantear o rebelde que cobiçou teu trono e teu leito. Sai e fala ao coração deles, ou verás o povo disperso como folhas no outono de Gileade. Davi, o leão envelhecido, ergueu-se devagar, os olhos vermelhos como brasas apagadas, o peito ainda arfando sob o peso da dor que nenhum salmo aplacaria. Vestiu o manto real, puído nas bordas pela poeira da fuga, e saiu ao pátio, onde 1000 vozes o saudaram com hosanas tímidas, o brilho de lanças refletindo o sol que escaldava as montanhas. O Senhor vive, e bendito seja o Deus que livrou minha alma das mãos de todos os inimigos, proclamou ele, a voz rouca, mas firme, como as fundações de Sião, e o rugido da multidão subiu como incenso, curando as feridas invisíveis da lealdade traída. Trombetas ecoaram, pés pisaram a terra seca em marcha vitoriosa, rumo ao Jordão, onde as águas turvas separavam o exílio da glória restaurada. No caminho sinuoso, serpenteando por vales de acácia e espinheiros que rasgavam as solas das sandálias, sombras do passado ergueram-se como fantasmas. Primeiro, Simei, o benjamita maldoso, que outrora cuspira pragas sobre Davi em Bahurim, agora prostrava-se na poeira, o rosto sulcado por lágrimas de terror, as vestes rasgadas em sinal de arrependimento. Não contes ao rei minha loucura, suplicava ele, a voz tremendo como folha ao vento. Pois o Senhor pôs no teu coração o desejo de vingança, mas recorda-te de Jonatas, que te amou com alma exposta. Abisai, o irmão de Joabe, rosnava com espada em punho. Que este cão morto seja abatido por haver amaldiçoado o ungido. Mas Davi, com mão erguida como vara de pastor, replicou: Que me importam vossas vozes? Hoje nenhum israelita cairá por minha causa. O Eterno julgará entre mim e ele. Talvez o Senhor veja minha aflição e me retribua com bem. Simei beijou a poeira aos pés do rei e a caravana prosseguiu, o perdão pairando como névoa matinal. Então veio Mefibosete, o coxo de Lodebar, cabelos desgrenhados e barba por fazer como homem em luto perpétuo, as pernas inertes arrastadas por servos fiéis. Meu senhor, rei meu,
choramingou ele, os olhos cegos pela poeira das lágrimas. Ziba, o servo pérfido, mentiu com lábios melífluos, alegando minha traição para roubar os campos de Saul, meu pai. Eu, aleijado, ansiava teu retorno para lamber a poeira de teus pés. Davi, o coração ainda sangrando por Absalão, partiu os bens ao meio. Não me importunes mais, já deste a Ziba a tua porção. Mefibosete, com gemido surdo, curvou-se. Que ele tome tudo, pois o rei voltou em paz ao seu lar. O ar pesava com o cheiro de intriga não resolvida, como enxofre sob cinzas. Por fim, em Gilgal, às margens do Jordão inchado pela cheia primaveril, Barzilai, o gileadita ancião, aproximou-se com mulas carregadas de farinha, vinho tinto como sangue de uvas pisadas, ovelhas ceifadas e frutos maduros que exalavam doçura contra o amargor da guerra. Seu corpo curvo como arco de olival ancião mal suportava o peso dos anos, a barba branca entrelaçada com fios de graça. Deixa-me passar o Jordão contigo, ó rei, murmurou ele, a voz fraca como sussurro de folhas secas, e em Jerusalém saborearei tua mesa. Mas Davi, tocando-lhe o ombro ossudo, recusou com olhos úmidos. Não, velho amigo, por que carregar-te na velhice, onde o gosto do mel se confunde com fel? O canto das mulheres soa como o rugido de ursos, e o sono é mais doce que vigília? Eu te honrarei, mas volta à tua terra. Que Quimã, teu filho, me sirva em teu lugar. Barzilai beijou o rei e partiu. As águas do Jordão engolindo sua silhueta como o tempo devora os heróis. Davi cruzou o rio em barcaças rangentes, as correntezas rugindo bênçãos sob o sol poente que dourava as colinas de Judá. Jerusalém erguia-se ao longe, suas muralhas feridas mas íntegras, o arca da aliança brilhando no alto como farol de pacto eterno. O povo aclamava, bendito o que vem em nome do Senhor. E o rei, montado em mula branca, entrava pela porta de Efraim, o peso da coroa restaurada misturando-se à cicatriz da perda. Na tenda real, sob o olíbano que subia em espirais de purificação, Davi prostrou-se. Quem sou eu, ó Eterno, para que tenhas elevado minha casa de pastoreio a trono eterno? Absalão jaz no esquecimento, mas tua misericórdia é como chuva sobre deserto. O silêncio da noite tecia fios de restauração, onde o turbilhão da rebelião dava lugar à quietude do perdão, e o reino, marcado por sangue e lágrimas, pulsava de novo sob a mão do pastor de Israel. As estrelas piscavam testemunhas, e o vento de Sião sussurrava promessas de linhagem, que frutificaria em eras vindouras. Ato 3. Anos tecidos como linho fino se desenrolaram sobre o palácio de cedro, onde o sal de Davi se acumulava em sulcos de rugas, e o fogo do pastoreio se convertia em brasa de sabedoria. Jerusalém, cicatrizada de rebeliões, erguia torres ao céu como dedos em oração. Mas sombras de sucessão rastejavam nos corredores de mármore, onde Adonias, o primogênito vivo, de crina flamejante e porte de leão, tramava sob o manto da ambição. Meu é o reino! Proclamou ele aos ventos de En-Rogel, sacrificando ovelhas cevadas e bois gordos, chamando Joabe, o tigre de sangue, e Abiatar, o sacerdote de efode traidor. Cavaleiros montados em mulas selvagens ecoavam seu nome, e as filhas de Sião dançavam com tamborins de bronze, tecendo ilusões de coroa prematura. Mas, no leito de marfim, onde o rei jazia como outono murchando, o corpo trêmulo aquecido por Abissag, a sunamita de seios como cachos de figos, a rainha Batesseba inclinou-se, olhos de gazela úmidos de temor. Ó meu senhor rei, Adonias reina, e tu, sem saber, és contado entre os mortos. Jura-me pela vida do Eterno que Salomão, teu filho de minhas entranhas, herdarás o trono como prometeste sob o olíbano de juramento. Davi,
Erguendo a mão ossuda como ramo seco, chamou Natã, o profeta de barbas, como cachoeiras de mel. Verdade é, ó voz de Deus, o trono não será de Adonias, mas de Salomão, o pacífico, em quem minha linhagem florescerá como jasmim no Líbano. Levantando-se qual fênix das cinzas de enfermidade, Davi ordenou: tomai as mulas do estábulo real, untai Salomão com o azeite da tenda sagrada, e fazei soar as trombetas sobre Giom. Sadoc, o sacerdote fiel, derramou o óleo perfumado sobre a fronte do jovem, que reluzia como estrela da manhã, e o povo bradou das colinas: viva o rei Salomão! Bendito o que sucede Davi em paz eterna. O som das trombetas rasgou os ares como trovões de justiça, e Adonias, no altar de En-Rogel, tremeu qual junco no vendaval, dispersando seus aliados como folhas em tormenta. Joabe fugiu ao tabernáculo, e Abiatar foi exilado a Anatote, sementes de discórdia ceifadas pela foice do destino. Salomão, montado na mula do pai, subiu a Sião em cortejo de glória, o povo aclamando com palmas de tamargueira. O Senhor o fez reinar para sempre. Davi, da janela do palácio, viu a procissão como visão profética e prostrou-se em gratidão. Bendito sejas tu, ó Eterno, que guardaste a lâmpada de Israel acesa nas trevas da sucessão. De pastagens a tronos, de Absalão a Salomão, tua aliança é rocha inabalável. O sol poente banhava o monte Moriá em ouro líquido, prenúncio do templo que se ergueria como coração de pedra viva. E assim, o ciclo se fechava. O pastor-rei entregava o cajado ao sábio, e o vento de Sião carregava o eco de um reino que, através de eras, apontaria para o ungido vindouro, Rei dos Reis, cujos pés pisariam as nações em justiça e paz sem fim. As estrelas, antigas sentinelas, sorriam em silêncio, e a noite de Israel pulsava com o ritmo eterno do pacto.